Boa noite, meu irmão. Boa noite, meu querido. Você que nos acompanha essa noite, a graça e a paz de Jesus a todos. Eu quero convidar você nessa noite, que está nos acompanhando, a começar esse momento de culto, esse momento de celebração a Jesus Cristo, a ler a palavra de Deus comigo, a você olhar na sua Bíblia, você que está com a sua Bíblia separada aí, a abrir no livro do Apocalipse. O livro que nós, aqui da Igreja Batista do Redentor, fizemos a nossa devocional da semana. As devocionais nossas dessa semana foram todas no livro de Apocalipse, o último livro da Bíblia, no capítulo 22, que é o último capítulo da Bíblia. Nós vamos ler dos versículos de 1 até o versículo 5. Apocalipse, capítulo 22, versículos de 1 a 5. Apocalipse 22 diz assim: Então o anjo mostrou-me o rio da água da vida, claro como cristal que saía do trono de Deus e do Cordeiro. No meio da praça da cidade, de ambos os lados do rio, estava a árvore da vida, que produz 12 frutos de mês em mês, e as folhas da árvore são para a cura das nações. Ali jamais haverá maldição. Nela estará o trono de Deus e do Cordeiro. Seus servos o servirão e verão sua face, e na testa deles estará o seu nome. Não haverá mais noite, e não precisarão de luz de lâmpada, nem da luz do sol, porque o Senhor Deus os iluminará, e eles reinarão pelos séculos dos séculos. Amém, irmãos. Essa é a nossa esperança. A nossa esperança não é reabrir shopping, não é reabrir comércio. A nossa esperança é um dia estar com Jesus no teu reino. E por isso nós podemos celebrar essa noite. Eu quero te convidar a começar orando, agradecendo, porque nós podemos ter essa esperança. Essa esperança, como nós vimos no culto da manhã, incorruptível, sem mácula, que ninguém pode tirar de nós. Vamos orar. Deus, obrigado. Obrigado por mais uma vez pelo privilégio que o Senhor nos dá de poder celebrar. Celebrar a esperança viva que é Jesus Cristo. Celebrar o privilégio de poder ter um Deus santo, um Deus vivo, que entregou o seu filho para morrer naquela cruz, para que nós pudéssemos viver com a certeza de um dia estar com o Senhor. Obrigado, porque nós podemos viver, mesmo em meio a essa pandemia, com alegria no coração, sabendo que um dia estaremos com o Senhor, sabendo que um dia o Senhor enxugará toda a lágrima dos nossos olhos, sabendo que um dia não haverá mais sofrimento, não haverá mais dor. Obrigado, Deus. E até aquele dia nos fortalece a nossa fé, para que nós possamos servir ao Senhor e glorificar o teu nome. Esteja conosco nesse culto, que cada momento que nós passarmos aqui possamos honrar e glorificar o teu nome. É o que pedimos em nome de Jesus. Amém. Boa noite, meus irmãos. Boa noite, graça e paz do nosso Senhor Jesus. O hino que nós vamos cantar na sequência é um hino riquíssimo em melodia, em letra. O autor, ele foi muito feliz na escolha das letras e me dá mais alegria em saber que não é uma tradução, é um compositor brasileiro. Foi composto pelo Irã Rolo Júnior. Ele é nascido em Belém. Eu não sei quem nasce em Belém, o que é. Se você sabe quem nasce em Belém, você comenta aqui, deixa nos comentários quem nasce em Belém é o quê. Ele é de Belém. Ele é mestre. Ele é mestre pelo seminário americano, um seminário de música lá nos Estados Unidos. Ele é formado também aqui no seminário, bacharel em teologia com habilitação em música sacra pelo Seminário Teológico Batista Equatorial de Belém, e ele também cursou licenciatura em música no Rio de Janeiro. Então ele deu aula no seminário em Belém
Ele deu aula também no seminário no Rio de Janeiro, um brasileiro, Irã Rolo Júnior. E essa música, você vai perceber que ela fala com uma profundidade tão grande. Ela começa, os versos têm um tom triste e a letra acompanha essa tonalidade triste, esse drama de quem pede um perdão ao Senhor, de quem está se arrependendo diante do Senhor. E o refrão, a música se transforma para quando, como o Senhor concedendo o perdão, o Senhor reabilitando a gente. Então, preste muita atenção. Eu arrisco a dizer que essa música, ela é um dos hinos mais belos do nosso HCC, tanto a melodia quanto a letra. Então, preste muita atenção. Se você conhece, solte a sua voz também nesse hino 275, Perdoa-me, Senhor, que nós vamos cantar agora. Perdoa-me, Senhor, se eu não vivi pra te servir. Sem meu agir, o teu amor também não refletir. Perdoa-me, Senhor, se teus caminhos não seguir. Se falhas cometi, se tua doce voz não quis ouvir. Escuta minha oração, Senhor. Desejo aqui viver pra teu louvor. Ensina-me a te ouvir e com amor servir, e os santos passos teus aqui seguir. Perdoa-me, Senhor, se eu de ti me afastei. Sem meu caminho escuro, tua luz não procurei. Perdoa-me, Senhor, se na aflição não te busquei. Se eu não te sondei, se teu querer pra mim não procurei. Escuta minha oração, Senhor. Desejo aqui viver pra teu louvor. Ensina-me a voltar e junto a ti estar, e em tua graça sempre confiar. Perdoa-me, Senhor, se frutos eu não produzi. Sim, diferente a tudo, a missão eu não cumpri. Perdoa-me, Senhor, se os campos brancos eu não vi. Se só pra mim vivi, se meus talentos não desenvolvi. Escuta minha oração, Senhor. Desejo aqui viver pra teu louvor. Ensina-me a agir e meu dever cumprir, e frutos dignos dedicar a ti. Boa noite, queridos irmãos. Saudade de todos vocês, a nós que nos visitam também nesta noite, muito bem-vindos. Esse é o momento que nós separamos para estarmos orando uns pelos outros, e é tão bom poder contar com o recurso da oração. Existe um trecho de um hino que eu gosto bastante, que diz assim: ó, que paz perdemos sempre, ó, que dor no coração, só porque nós não levamos tudo a Deus em oração. Nós queremos agora, nesse momento, levar o Senhor
os nossos agradecimentos, as nossas petições, para que ele também acalme o nosso coração, o nosso coração encontre nele paz. Vamos orar? Senhor, muito obrigado, Pai, pela esperança viva que temos. Esperança essa que jamais pode se corromper, macular-se ou perder-se. Nós te louvamos pela vida eterna em Cristo Jesus. Te agradecemos porque a tua presença é real e constante em nosso viver. Te louvamos, Pai, porque o Senhor tem cuidado de nós. Prova disso é o fato de estarmos nesta noite aqui, podendo te bendizer e declarar as bondades do Senhor para com as nossas vidas. Muito obrigado, Senhor, pela tua fidelidade, pelas tuas misericórdias que se renovaram nesta manhã para com o mundo, para com o teu povo. Nós te louvamos, ó Deus, pelas pessoas que têm se recuperado. Te agradecemos porque o Senhor também tem cuidado delas, trazido essas pessoas às suas famílias e assim tem alegrado o coração. Muito obrigado, Senhor, porque o Senhor é bom em todo o tempo. Mas queremos também, Senhor, colocar diante do Senhor as pessoas que não estão bem, estão doentes. Queremos pedir ao Senhor que tu cumpras o teu propósito soberano sobre a vida de cada um. O desejo do nosso coração é que aqueles que ainda não te conhecem venham encontrar nesse momento de dor a paz e a esperança que só Jesus pode dar. Também queremos colocar irmãos nossos que têm sofrido diante dessa luta, dessa prova. Colocamos diante do Senhor a vida do nosso irmão em Cristo, Ricardo Camping. Pedimos tua graça e tua misericórdia. O desejo do nosso coração é que o Senhor cure. Que o Senhor sare, que o Senhor o traga, ó Deus, a sua vida plena e segura para com a sua família. Esse é o nosso desejo, Senhor. Pedimos também pelo nosso mundo, clamamos tua misericórdia sobre aqueles que estão sofrendo mediante a essa situação, mas no mundo de uma maneira geral. Que o mundo entenda, ó Deus, que o Senhor tem nos chamado ao arrependimento. Pedimos tua graça sendo manifestada através das nossas vidas e daqueles que te conhecem, para que possamos, nesse momento, mesmo diante das redes sociais, testemunharmos do teu amor. Obrigado a Deus, porque o Senhor tem usado o teu povo. O Senhor tem nos conclamado nesse tempo a orarmos, mas também falarmos daquilo que o Senhor tem feito e daquilo que o Senhor é. Queremos colocar diante do Senhor também, nessa hora, a vida do Marcelo, pedimos o teu arrependimento sobre o coração dele, a libertação que só Jesus pode trazer, que a tua graça o alcance, que as pessoas ao redor ali testemunhe do teu amor e que ele venha, Senhor, se render aos teus pés. Também queremos colocar diante do Senhor, Pai, vizinhos, amigos nossos, pessoas enfermas, pedindo a Deus que o Senhor trabalhe nesses corações. Mediante as situações difíceis, é onde o Senhor, ó Deus, vai estar trabalhando e vai estar, Senhor, cumprindo também os teus propósitos, mesmo em meio ao sofrimento, Pai. Conclamamos também, ó Deus, agora em oração pela vida das crianças. Sabemos que não é um momento fácil, mas pedimos que o Senhor nos dê quietude, sabedoria aos pais, acalmando os seus corações para que, diante dessa situação de isolamento, eles também encontrem no Senhor a paz que excede todo entendimento. Ó Deus, muito obrigado pela tua igreja espalhada pelo mundo. Muito obrigado porque o Senhor, através dela, tem feito grandes feitos. Eu sei que o Senhor está agindo por meio do teu Espírito Santo na vida de missionários, na vida de irmãos nossos que têm testemunhado a fé em Cristo Jesus. Pedimos especialmente por aqueles que estão na linha de frente, por missionários ao redor do mundo, que o Senhor mesmo fortaleça cada um deles, mediante a tua graça e a força que provém de ti. Pedimos, Igreja Batista do Redentor, que nesse tempo e nessa hora, o Senhor nos use como instrumento nas tuas mãos. Aquilo que o Senhor colocar em nossas mãos, possamos fazer, ó Deus, com toda a dedicação, com todo o amor, com todo entusiasmo, com toda a fé,
e com toda a esperança que temos. Por isso, Pai, usa o teu povo para testemunhar do teu amor em momentos de isolamento, em momentos em que muitas pessoas não experimentaram ainda a paz do Senhor Jesus, que nós possamos levar a eles essa paz por meio do nosso testemunho, seja nas redes sociais, seja através de uma ligação. Pai, usa-nos como instrumento, é o que nós pedimos nesta noite. Fala aos nossos corações por meio da tua palavra, no nome de Jesus que nós oramos. Amém. Senhor, que fraco eu sou, mas forte tu és. Eu venho a ti, Senhor, sem nada pra dar, só quero pedir, vem me ajudar, meu Deus. Confesso a ti, Senhor, que fraco eu sou, tão fraco eu sou, mas forte tu és. Eu venho a ti, Senhor, sem nada pra dar, só quero pedir, vem e ajuda-me, ó Deus. Um coração quebrantado e humilde não rejeita, Senhor. Estenda-me tua graça e deixe teu amor fluir. Por misericórdia nós falamos, vai chover perdão e graça, sobre mim perdão e graça, e lava-me, Senhor, pois hoje eu preciso do teu amor. Vai chover perdão e graça, sobre mim perdão e graça, e lava-me, Senhor, pois hoje eu preciso do teu amor. Confesso a ti, Senhor, que fraco eu sou, tão fraco eu sou, mas forte tu és. Eu venho a ti, Senhor, sem nada pra dar, só quero pedir, vem me ajudar, ó Deus. Confesso a ti, Senhor, que fraco eu sou, tão fraco eu sou, mas forte tu és. Eu venho a ti, Senhor, sem nada pra dar, só quero pedir, vem me ajudar, ó Deus. Um coração quebrantado e humilde não rejeita, Senhor. Estenda-me tua graça e deixe teu amor fluir. Com misericórdia nós falamos, vai chover perdão e graça, sobre mim perdão e graça, e lava-me, Senhor, pois hoje eu preciso do teu amor. Vai chover perdão e graça, sobre mim perdão e graça, e lava-me, Senhor, pois hoje eu preciso do teu amor. Meus irmãos, hoje, dia 14 de junho, no Meio Batista, nós comemoramos um dia especial.
o dia do pastor. Irmãos, essa função tão importante. Esses homens chamados por Deus por uma função especial dentro do reino de Deus, para cuidar do rebanho de Deus. Não mais importante no sentido de do especial para Deus, mas especial porque é uma função importante. É uma função porque todos nós precisamos de um pastor. É, todos nós somos ovelhas de um pastor. E esses homens fazem diferença nas nossas vidas. E Deus nos deu o privilégio de ter dois excelentes pastores, pastor Ricardo e pastor Eduardo. Esse dia 14 de junho não tem nada especial, nada místico, mas é um dia especial para a gente agradecer a Deus pelo privilégio que Ele nos dá de separar esses homens para cuidar das nossas vidas. Homens que Ele mesmo escolheu para cuidar de nós. Mas além de agradecer a Deus, eu queria fazer um desafio para você nesse momento. Esses homens têm cuidado das nossas vidas. E muitas vezes nós não cuidamos da vida deles da mesma maneira. Então eu queria fazer um desafio rápido para você que está nos acompanhando nesse momento, agora ao vivo. Que você pegasse o seu celular agora, esse aqui é live mesmo, ó, e você mandasse uma mensagem agora, uma mensagem para o pastor Eduardo e uma mensagem para o pastor Ricardo. Eu vou fazer isso nesse momento também, dizendo como eles são importantes na sua vida. Dizendo para ele, ó, pastor Ricardo, obrigado porque Deus tem colocado o senhor na minha vida. Obrigado, pastor Eduardo, porque o senhor tem sido um instrumento de Deus na minha vida. Eu vou te dar, ó, vou marcar aqui no meu reloginho 2 minutos para você fazer isso. Vamos encher o celular deles. A meta agora é travar o celular deles, irmãos. Quero dar 2 minutinhos para você fazer isso agora. E de passando esses 2 minutos, eu vou orar agradecendo a Deus pela vida desses homens que têm cuidado do rebanho, que não é deles, é de Deus, mas tem nos abençoado grandemente. Enquanto você termina de escrever sua mensagem aqui, eu vou orar agradecendo a Deus pela vida dos nossos pastores. Deus, muito obrigado. Muito obrigado porque o Senhor é nosso supremo pastor. O Senhor é quem zela pelas nossas vidas e cuida das nossas vidas.
E dentro do seu infinito amor, da sua infinita bondade, o Senhor tem separado homens, Pai. Homens que o Senhor tem chamado, Pai. E tem moldado o caráter, Pai. E tem transformado, Deus, para cuidar do rebanho que é do Senhor, Deus. Obrigado, Deus. Obrigado pela vida do pastor Ricardo. Obrigado pela vida do pastor Eduardo, Deus. Obrigado pela vida das tuas esposas, Deus, Pai. Mulheres excelentes, Deus, que o Senhor tem colocado ao lado deles, para que sejam suporte, Deus, para que eles cumpram essa tarefa excelente que o Senhor tem colocado na mão deles, Deus. Obrigado, Pai, porque eles têm gastado a vida deles, Pai, para fazer o serviço que o Senhor chamou para eles fazerem, Deus. Nós queremos te louvar, Deus. Nós queremos te agradecer, Senhor. Porque esses homens têm abençoado as nossas vidas, Pai. Esses homens têm abençoado as nossas famílias, Deus. Esses homens têm sido instrumento do Senhor, Pai, para que vidas sejam transformadas, Pai. Para que famílias sejam restauradas, Deus. Muito obrigado, Pai. Muito obrigado porque através da vida deles, Pai, o teu reino tem crescido, Pai. O teu nome tem sido glorificado, Deus. Pai, os capacita cada vez mais, Pai. Os dá ânimo, os dá força, Senhor. Muito obrigado por tudo, Pai. Pai, coloca no coração da tua igreja uma atitude agradecida aos seus pastores, Pai. Que a tua igreja seja sempre grata a eles, Pai. Que a tua igreja seja obediente aos teus pastores, Deus. Que a tua igreja seja madura em relação aos seus pastores, Deus. Que ela saiba retribuir os seus pastores, Deus. Pai, é o que nós te pedimos, Pai, para agradar aquele que é o nosso supremo pastor, Jesus Cristo. Essa é a nossa oração, em nome de Jesus. Amém. Muito boa noite, queridos irmãos, amada Igreja Batista do Redentor, você que nos assiste, desejo a vocês todos uma ótima noite, com a graça do Senhor Jesus nos acompanhando nesse momento. Nós, domingo passado, começamos ou retomamos a nossa série de mensagens baseada em Marcos e temos estudado justamente a tese desse evangelista, que tem desenvolvido a nossa fé na pessoa de Jesus Cristo, entender quem é Jesus Cristo e a forma como ele apresenta para nós, muda a nossa vida, muda a nossa postura, muda o nosso comportamento, muda tudo. Por isso que a grande questão é quem é Jesus para você? E retomando essa série de mensagens, nós meditamos domingo passado sobre a tese de que Jesus transforma a visão daqueles que o buscam de todo o coração. Vimos o perigo da influência dos pensamentos mundanos, das influências próximas a nós, como no caso dos discípulos, os fariseus e também o fermento de Herodes. E vimos que os discípulos estavam com a visão comprometida e percebemos que alguém humilde e simples, um cego, foi transformado por Jesus Cristo e desenvolveu uma fé, ou seja, uma visão muito mais clara do que aqueles que tinham acesso a Cristo Jesus, do que aqueles que podiam enxergar claramente a Cristo Jesus. E nessa noite, nesse texto que nós vamos meditar em Marcos, agora capítulo 8, versículo 27 em diante, nós vamos tratar de algo que é essencial para a humanidade, que é a sua identidade. Sem a identidade, nós não somos nada. Sem uma identidade, nós não temos acesso a nada. Tanto é verdade que, um tempo atrás, o governo fez uma campanha para que as crianças recém-nascidas, ou melhor, os pais de crianças recém-nascidas, não deixassem de fazer o registro de nascimento, né? A certidão de nascimento. Porque com ela, a criança passa de fato a existir, passa de fato a civilmente falando,
a existir. Ela tem uma nacionalidade, ela tem uma origem, ela tem também os seus direitos por conta disso. E não é diferente. Nós vamos caminhando na nossa trajetória e aí adquirimos o RG, o registro, né, a geral, do qual nós conseguimos, por meio dele, ter acesso a outros programas, a outras atividades, a carteiras de trabalho, uma infinidade de benefícios que nós temos. O passaporte, da mesma forma, nos permite ter acesso em outros países, em que o nosso país tem algum tipo de comunicação. E sem o passaporte nós não entramos, e sem o passaporte nós também não saímos de determinados países. Portanto, a identidade é algo fundamental, é algo importantíssimo. E os evangelhos tratam justamente da identidade do Senhor Jesus Cristo. De tal maneira que quando pensamos, por exemplo, no evangelho de Marcos, nós temos que fazer uma recordação muito importante, quando Marcos, já no primeiro versículo do seu evangelho, nos apresenta a identidade do Senhor Jesus Cristo. Ele vai dizer ali, princípio do evangelho de Jesus Cristo, Messias, o prometido, o ungido, aquele que o Antigo Testamento falou a respeito, aquele pelo qual a nossa fé está baseada. Portanto, na mensagem de hoje, nós não podemos deixar de lembrar que, desde o início, Marcos vem apresentando Jesus, de fato, como Cristo. E Cristo é um título, não é um nome. O nome dele é Jesus. E aqui nós percebemos essa ênfase. Mas eu também quero situar você dentro das teses, ou seja, dentro daquilo que Marcos está defendendo. E eu fiz um gráfico para que você possa se situar. Não se preocupe em anotar, mas apenas perceba os detalhes, as ênfases de Marcos. Ele vai nos mostrar, então, ele vai defender a ideia de que Jesus é o rei servo que está aqui, que veio, que confirmou as promessas, que está cumprindo as promessas pelas quais Deus trouxe por meio dos seus profetas no Antigo Testamento. E a reação deve ser, se não, arrependimento, um retorno, uma volta para Deus, crendo nas boas novas. Então, eu fiz um gráfico justamente para nos orientar. Veja como que a história começa narrando ali no capítulo 1, versículo 1, Jesus Cristo, o Filho de Deus. E essa história, ela tem uma primeira parte, que vai até justamente hoje no texto que nós vamos tratar, defendendo de fato quem é Jesus, a sua identidade. Então, ele passa na primeira parte do seu evangelho falando a respeito da identidade de Jesus, que é demonstrada, que é defendida por meio do seu serviço. Na ótica de Marcos, Jesus Cristo se apresenta como o rei, descendente de Davi, mas que manifesta essa identidade como o servo sofredor, o servo de Deus. Portanto, a primeira parte do seu evangelho é toda focada nas ações de Jesus Cristo. Por isso, é um evangelho com muita ação, com muita atividade do Messias, do Senhor Jesus Cristo. A segunda parte, a partir do momento, então, que os seus discípulos são trabalhados na identidade de Jesus Cristo, ele passa então agora a mostrar que ele tem uma missão, e essa missão envolve sacrifício, essa missão envolve algo muito claro, pelo qual todos aqueles que também se tornarão seus discípulos precisarão experimentar em alguma medida. Isso é fundamental para o nosso entendimento nesse contexto aqui. Então, nós estamos justamente nesse momento. Nós estamos em Marcos capítulo 8, versículo 27 a 33, onde nós vamos tratar desse ponto central, onde é um divisor de águas, onde, a partir desse instante, Marcos vai mudar a sua ênfase. Marcos apresenta Jesus como Filho de Deus, como o Messias, o rei descendente de Davi, que veio e apresenta o seu serviço. E a partir desse momento, ele vai para uma nova perspectiva como fruto dessa identidade. Por isso, então, a nossa missão nessa noite é tentar mostrar para os irmãos a importância de se entender Jesus Cristo, como ele é,
Abra sua Bíblia, então, em Marcos capítulo 8, versículo 27 a 33. E nós temos duas fases nessa apresentação das credenciais, da identidade do Senhor Jesus Cristo. Marcos capítulo 8, versículo 27 a 33, este é o texto dessa noite. Vamos ler, então, a partir do capítulo 8, versículo 27, e começar com a primeira parte dessa pregação. Aqui nós vamos perceber, dos versículos 27 a 30, que Marcos conta o episódio onde a identidade de Jesus ela é exposta para nós. Diz o texto: Jesus e os seus discípulos dirigiram-se para os povoados nas proximidades de Cesareia de Filipe. No caminho, ele lhes perguntou: quem o povo diz que eu sou? É muito interessante que Jesus Cristo fez muitas perguntas no Evangelho de Marcos. E todas essas perguntas, elas tinham o foco de orientar para uma lição muito importante. Essa primeira pergunta é para começar o assunto. A segunda pergunta é mais importante. De fato, é a pergunta central. É a pergunta que nos cabe responder nessa noite. É a pergunta que cabe a você responder para si mesmo. Porque a resposta que dermos acerca da segunda pergunta pode mudar e deve mudar todo o nosso viver de uma maneira completa. Então Jesus diz: quem o povo diz que eu sou? Verso 28. Eles responderam: alguns dizem que és João Batista. Porque João Batista, ele galgou uma autoridade fundamental no Evangelho de Marcos, a voz do que clama no deserto, o prometido que viria preparar o caminho para o Messias. Então ele tem uma importância fundamental, ele foi o último dos profetas, ele é uma figura emblemática, singular, e ele é uma figura, inclusive, que com as suas características remontam ao grande profeta Elias. Se você estudar a vida e as características de Elias, você vai perceber inúmeras semelhanças com João Batista. E não é à toa que, na resposta dos discípulos, eles acrescentam Elias. Ele diz assim: outros, quer dizer, dizem que é João Batista, e outros dizem que é Elias, e ainda outros, um dos profetas. Então, é muito interessante observarmos a resposta imediata dos discípulos aqui, porque nenhum deles deu a resposta certa de imediato. E interessante que eles estavam ali nas proximidades de Cesareia de Filipe, uma cidade importante. Este nome, Cesareia, vem de César e é, ao que tudo indica, uma cidade que foi homenageada, ou melhor, uma cidade que foi denominada para homenagear os grandes imperadores romanos, os Césares. E é interessante que nós estamos falando aqui da identidade do maioral naquela época. No Império Romano, César era Deus. E aqui nós estamos diante de uma pergunta essencial para a fé cristã e para a humanidade: quem o povo diz que eu sou? Os discípulos ainda não responderam corretamente, mas colocaram a opinião popular, que esbarrou-se em dois grandes homens das Escrituras, João Batista e Elias. Mas o verso 29 continua. E aí Jesus afunila o seu pensamento. Jesus agora começa a dizer de fato pelo qual ele está aqui. Ele diz, perguntou ele: vocês, quem vocês dizem que eu sou? E Pedro, o mais proeminente entre os apóstolos, ou pelo menos o mais destacado, o mais atirado, por assim dizer, respondeu: tu és o Cristo. Meus amados irmãos, essa informação, ela não é uma informação corriqueira. Ela não é uma verdade a qual nós podemos passar batido. Essa frase, esse dito na boca do apóstolo Pedro, é de extrema importância para o Evangelho, para o Novo Testamento, para o Antigo Testamento e para a igreja e a todos aqueles que de fato querem
ter um contato verdadeiro e real com Deus. A ideia de que Jesus é o Cristo é a ideia que confirma, de fato, que ele é o Messias. Cristo é apenas um título, mas não é qualquer título. É a palavra grega para a palavra hebraica Mashiach, que traduzido ou transliterado para a nossa língua é Messias. E Messias tem um significado no Novo Testamento e no Antigo Testamento muito profundo. Ele nos aponta para o Deus que se fez carne, para o Deus homem, para aquele que tem duas naturezas, a divina e a humana, em uma única pessoa. Para aquele que, de fato, é a semente da mulher de Gênesis capítulo 3, versículo 15, quando, diante da entrada do pecado e Deus falando das terríveis maldições que o pecado causaria para a humanidade, como até hoje tem causado, ele coloca uma nota de graça, de esperança em Gênesis capítulo 3, versículo 15, na primeira menção daquilo que nós podemos chamar de evangelho, de boas notícias. Ele diz assim: porém inimizade entre você e a mulher, entre a sua descendência e o descendente dela. Este lhe ferirá a cabeça e você lhe ferirá o calcanhar. Aqui nós vemos a ideia do descendente, da semente da mulher, daquele que, na verdade, é a esperança da humanidade, porque sem a presença e a vinda e a chegada desse descendente, o mundo jaz no maligno, o mundo está fadado à sua derrota, à sua terrível perdição. Então, quando Jesus aqui é reconhecido por Pedro como o Cristo, na verdade, existe aqui uma confluência de ideias, de informações do Antigo Testamento, das Sagradas Escrituras, culminando nesse momento central no Evangelho, que nos chama a atenção para a identidade do Senhor Jesus Cristo, porque a sua identidade é que lhe qualifica a fazer o que ele veio fazer. Nós temos aqui, na verdade, a confirmação de que Jesus Cristo é o leão da tribo de Judá, de fato, o Cordeiro de Deus, o descendente do rei Davi, que todo o Antigo Testamento preparou para esse momento muito importante. Essa identificação acerca de Jesus Cristo, ela muda toda a história entre antes e depois de Jesus Cristo. Ela altera a vida de uma pessoa que passa a crer, a confiar sua vida em Jesus Cristo. E então esta pessoa tem também a sua vida com um divisor de águas entre a vida dela era uma coisa antes de Cristo e após Cristo ela é outra vida. Isso muda tudo, isso muda as esperanças da nossa vida, isso muda a nossa postura para com a vida, isso muda o nosso coração, o nosso jeito de viver, o nosso jeito de falar, o nosso jeito de pensar, porque a ideia da messianidade de Jesus Cristo, quando abraçada, ela tem o potencial de trazer redenção, de trazer salvação, de trazer perdão dos pecados. Essa verdade muda tudo. Essa verdade é fundamental para a nossa existência como seres humanos. E ela é permitida, ela é acessada por meio de Jesus Cristo, que é o caminho, a verdade e a vida. E que, de fato, esse título que Pedro confere a Jesus Cristo, na verdade, é um reconhecimento da sua divindade. Então, Jesus Cristo, de fato, é o prometido, e aquilo que ele fala acontece, aquilo que ele promete se cumpre. Por quê? Porque ele, de fato, tem as verdadeiras credenciais para a execução da sua palavra. Não é à toa que o reconhecimento de sua identidade gerou em Jesus Cristo algumas atitudes. Ele adverte no versículo 30, Jesus os advertiu que não falassem a ninguém a seu respeito. Isso pode parecer um pouco estranho aos nossos ouvidos, porque a gente pergunta, mas não era já exatamente isso que Marcos vem fazendo desde o versículo 1 do capítulo 1, tentando mostrar quem é Jesus? Não é essa a ideia, não é essa a conclusão que devemos chegar? Sim, mas ainda não é o momento.
Por que que ainda não é o momento? Porque é a segunda parte do texto que nós estamos meditando aqui nessa noite. Se por um lado, então, Marcos nos apresenta a identidade de Jesus de modo escancarado e vem da boca de Pedro, representando os discípulos, o que tem muita importância para nós, porque trata do público-alvo de Jesus Cristo. Jesus, ele se relaciona com os seus. Se você ainda não faz parte do grupo de Jesus Cristo, hoje você precisa tomar uma decisão. Se arrepender dos seus pecados e crer nas boas novas. Essa é a boa nova. O Senhor Jesus Cristo é a boa nova, que perdoa, que transforma, que redime e que muda as nossas vidas. Mas uma vez entrando dentro do aprisco do bom pastor, agora a nossa atenção se volta para a sua missão, que é a segunda parte desse tempo que nós temos aqui a meditar. Jesus Cristo, a partir das suas credenciais, ele então apresenta a sua responsabilidade, a sua missão. Perceba comigo, versículo 31 diz assim: então, e essa palavra numa narrativa como é o evangelho, ela é fundamental porque ela marca uma mudança. Então, ou seja, com base no que foi feito, no que está acontecendo, ele começou a ensinar-lhes. Vamos fazer um parêntese aqui, meus irmãos, porque a partir do momento do reconhecimento da identidade de Jesus Cristo, tudo vai mudar a partir daqui. Todo o serviço que Jesus Cristo vem fazendo para mostrar quem ele é, agora, uma vez reconhecido pela boca dos discípulos, Jesus passa agora a utilizar o seu ensino. Então, você vai ter Jesus fazendo menos atividades, mas ensinando mais. O evangelho de Marcos é conhecido pelo evangelho ativo, onde Jesus está trabalhando, está servindo, está fazendo, mostrando que ele é o servo de Deus e se identificando com os servos romanos, que são o público-alvo deste evangelho. Mas agora, uma vez estabelecida sua autoridade como o Messias, então agora o que ele vai dizer tem todo sentido, porque tem toda autoridade. E aí Jesus então passa a ensinar as implicações, ou seja, as exigências do fato de reconhecermos ele como o nosso Salvador, como o nosso Senhor, como o nosso Messias, como Filho de Deus Salvador. O texto diz: então ele começou a ensinar-lhes que era necessário que o Filho do Homem sofresse muitas coisas e fosse rejeitado pelos líderes religiosos, pelos chefes dos sacerdotes e pelos mestres da lei. Jesus adverte que eles não deveriam falar nada a respeito do versículo 30, porque o momento do seu sofrimento ainda não fora chegado, e se ele fosse proclamado como o Messias abertamente, isso traria um perigo à sua missão. Ela chegaria mais cedo, ou seja, fora de hora. Algumas coisas ainda fundamentais eram importantes serem tratadas por Jesus Cristo no seu ministério terreno. Mas aqui no versículo 31, ele de fato apresenta como o Filho do Homem deve sofrer, deve morrer. Esse título, Filho do Homem, ele tem a ver também com Daniel, que mostra, o profeta Daniel, que fala de alguém que virá de uma forma gloriosa, como o detendo de todo direito e autoridade de ser reconhecido como Deus. E ele não é compreendido corretamente e claramente pelos seus discípulos nesse momento, nesse episódio. Isso custou ser compreendido por eles, porque não fazia sentido um Deus homem. Não fazia sentido o Cristo, o libertador de Israel. Os israelitas estavam com essa expectativa de serem libertos das mãos dos romanos. Não fazia sentido a uma figura de um libertador, de um líder poderoso, vir e morrer numa cruz, vir e mostrar fraqueza. Aliás, eu já tenho dito aqui nesse tempo que uma certa vez um ator global disse que ele não gosta de Jesus Cristo porque a imagem de Jesus Cristo crucificado numa cruz o faz pensar em fraqueza. Portanto, ele migrou para uma outra religião porque não faz sentido para ele um Cristo fraco. Isso não fez sentido na mente dos discípulos, porque se fosse reconhecido de imediato na sua plenitude, no significado pleno desse título, Cristo, Messias, tudo isso iria mudar. Não é à toa que isso promoveu diversas implicações seríssimas.
ao ponto de Jesus Cristo então dizer que ele seria rejeitado pelos líderes religiosos, pelos chefes dos sacerdotes, pelos mestres da lei, ou seja, os responsáveis pela nação de Israel, aqueles que na verdade deveriam ter reconhecido Jesus Cristo, fosse morto e 3 dias depois ressuscitasse. Verso 32, ele falou claramente a esse respeito. Aqui Jesus não esconde mais nada de quem ele é. Então Pedro, o mesmo que havia identificado Jesus como Messias, chamando-o à parte, começou a repreendê-lo. Note bem aqui. Irmãos, Pedro, ao perceber o ensino de Jesus, que tratava da cruz, que tratava do sofrimento, não conseguiu fazer a ligação correta, não conseguiu entender de fato o significado por trás da figura de Jesus Cristo. E aí nós temos um dos textos mais tristes, acompanhado logo depois de um dos textos mais belos do Novo Testamento. Ao mesmo tempo em que Pedro reconhece a messianidade de Jesus Cristo, ele rejeita a missão de Jesus Cristo. Veja, verso 33. Jesus, porém, voltou-se, olhou para os seus discípulos e repreendeu Pedro, dizendo: "Para trás de mim, Satanás, você não pensa nas coisas de Deus, mas nas dos homens." Irmãos queridos, quando não entendemos corretamente quem é o Senhor Jesus Cristo, nós rejeitamos não somente a Jesus, mas também a sua missão. Reconhecer a Jesus Cristo nos faz perceber que há uma missão da cruz. Há aqui um dilema profundo entre a cruz e a coroa. A humanidade é conhecida pela busca de conforto, pelos recursos e os benefícios primeiro do que o trabalho. Isso se aplica até mesmo a esse contexto. O texto está nos chamando claramente a pensarmos que ao crer em Jesus como Cristo, como Messias de Deus, isso nos acompanha também a sua missão. Aqueles que se aproximam de Jesus Cristo para serem seus seguidores precisam compreender que vão trilhar um caminho semelhante, muito parecido com o que o nosso Cristo fez. Embora nós não iremos pagar o preço dos nossos pecados, porque não somos capazes, porque não somos suficientes para tal medida, em alguma medida nós vamos experimentar o custo de nos identificarmos com Jesus Cristo. É por essa razão que muitas pessoas, quando percebem que crer em Jesus Cristo implicará em transformação, em mudança de vida, se afastam de Jesus Cristo. As pessoas querem as bênçãos de Deus, mas não querem o Deus das bênçãos. Isso é identificado nesse texto por meio dos próprios discípulos que, nesse primeiro momento, não entenderam. E esse texto está num contexto extremamente intrigante, porque nós temos ali uma mulher sirofenícia, ou seja, estrangeira, que não tem acesso às escrituras, mas crê de uma forma muito mais consistente em Jesus Cristo. Nós temos Jesus curando um surdo e gago que não tinha a condição de ouvir e de falar plenamente como os discípulos tinham e exerce uma fé plena em Jesus Cristo. Nós temos a cura de um cego ali no capítulo 8, como nós vimos semana passada, verso 22 a 26, que demonstra uma fé mais plena, enxergando Jesus Cristo de uma forma mais clara, mesmo não tendo a visão plena como os discípulos tinham. E os discípulos, na verdade, não reconhecem Jesus corretamente. Queridos irmãos, tomemos cuidado com a maneira como nós vivemos, porque a maneira como nós vivemos pode ser um reflexo daquilo que cremos. Muitas pessoas estão dentro da igreja simplesmente para fugir do inferno. Muitas pessoas estão dentro da igreja simplesmente para fugir das pragas do Apocalipse. Muitas pessoas vêm a Cristo muitas vezes para fugir com medo da pandemia do coronavírus. Mas Jesus Cristo merece ser reconhecido como único Deus e Salvador, não simplesmente por aquilo que ele é capaz de fazer, e ele fará sempre, porque ele é misericordioso, mas muito mais por quem ele é. E por quem ele é, deve alterar plena e completamente a nossa vida, a nossa estrutura, os nossos projetos, os nossos sonhos, as nossas faculdades, os nossos cursos, as nossas aquisições, o nosso estilo de vida. Como falamos pela manhã,
Pedro reconheceu os irmãos como peregrinos e como privilegiados por serem escolhidos de Deus, mas isso nos traz uma responsabilidade, meus queridos irmãos. Portanto, qual é a nossa resposta nesse instante? A nossa resposta precisa ser de arrependimento, uma palavra escassa no nosso tempo, uma palavra que está sendo retirada do nosso vocabulário. Nós vivemos numa época da egolatria, onde nós somos senhores de nós mesmos, onde nós temos que ser paparicados, onde nós não podemos ser contrariados, onde o cliente sempre tem razão, onde o aluno sempre está certo, onde o membro sempre em primeiro lugar, e Jesus Cristo, como a igreja de Laodiceia, que colocou para fora da sua própria igreja. Por isso Jesus estava à porta e batia, eis que estou à porta e bato. Ele está conclamando a igreja a um arrependimento. Quem é Jesus para você, meu querido irmão, minha querida irmã? Você que nos assiste nessa noite, você já ouviu falar de Jesus Cristo provavelmente, mas você crê em Jesus Cristo desta maneira, como de fato ele é o Messias, o prometido, o Filho de Deus, que tem toda a autoridade, merece todo o nosso respeito e precisou morrer na cruz para lhe dar o perdão, para lhe dar uma nova vida? Quem é Jesus para você? Meus queridos irmãos, Jesus Cristo é o Cristo de Deus, o Messias, o prometido, o descendente de Davi, da semente da mulher, que veio para morrer numa cruz para salvar o pecador. Domingo que vem nós vamos ver como que o reconhecimento da identidade e da missão de Jesus Cristo deve afetar quem quer seguir a Jesus Cristo. Se nós não entendermos desta forma, não haverá mudança, não haverá esperança, não haverá transformação. Por isso eu termino aqui dizendo, quem é Jesus Cristo? Vamos orar. Meu Deus, meu Pai, tem misericórdia de nós. Porque muitas vezes nos aproximamos do Senhor apenas pelos benefícios que o Senhor pode nos dar. Nos livra, Senhor, de sermos um povo que não sabe se arrepender, Deus. O arrependimento, ele é necessário para a salvação, mas o arrependimento, ele é necessário para a nossa vida com Deus. Ajuda-nos, ó Pai, a reconhecer que na missão de Jesus Cristo, na sua identidade, nós também precisamos tomar a nossa cruz. Senhor, tu já nos deste a salvação, nós precisamos apenas de transformação. Uma vez crido no Senhor, temos condições pela sua graça de sermos transformados à imagem de Jesus Cristo. Nos abençoa nesta noite, em nome de Jesus. Amém. Que Deus te abençoe. Fique conosco. Meus irmãos, nós estamos chegando ao final do nosso culto aqui. E antes de encerrar, ainda tem um recado importante que o pastor Ricardo vai trazer para nós. Talvez nesse momento de pandemia, uma pergunta que deve estar no seu coração é quando que a gente volta para os nossos cultos físicos, né? Um grande anseio da igreja, essa expectativa que nós estamos, né? A saudade de estar presentes. E a gente tem visto notícias, a gente tem visto algumas reportagens, igrejas voltando. E em relação a isso, o pastor Ricardo vai trazer uma palavra para os irmãos sobre o que a liderança da igreja tem visto, tem acompanhado e o que nós temos feito sobre esse assunto. Olá, queridos. Minha palavra, em primeiro lugar, é de gratidão aos irmãos. Tentei responder a vocês aí, mas vou continuar respondendo as mensagens que vocês me enviaram aqui. Bruno, obrigado pelo carinho e obrigado por cada um dos irmãos que gastaram tempo aí para enviar uma mensagem para mim. Também sou grato a Deus pela vida do pastor Eduardo, que é um companheiro, é um irmão, é um homem de Deus, com excelente testemunho e uma família também que honra o Senhor. Por isso, é muito bom trabalhar ao lado dele também aqui. O mesmo carinho que eu peço que os irmãos dão a mim, que deem a ele e a sua família também.
Eu agradeço também a minha esposa. A minha esposa é um braço direito, esquerdo, pé, mão, quase tudo, né? Ela é uma benção na minha vida. Sem ela, seria muito difícil estar no ministério. Deus escolheu ela para poder tornar o caminho do ministério, que é árduo, um pouco mais suave, e me deu a pessoa certa. Minhas filhas também são a minha inspiração na pregação, e louvo a Deus pela vida delas, a Sara, a Júlia, minha primogênita. Que Deus abençoe vocês também, minhas queridas. Amo vocês do fundo do meu coração. E é um prazer servir os irmãos na Igreja Batista do Redentor. Há 8 anos que eu sirvo aos irmãos aí, sirvo a Deus nessa igreja, e é um privilégio. Mas é por essa razão que a gente tem uma preocupação com os irmãos de forma integral. Temos tido várias reuniões nos bastidores para ver quando voltaremos aos cultos presenciais. E Bruno tem nos orientado muito, com muitas informações. Pastor Eduardo tem ficado atento aos decretos da prefeitura. O Rodrigo também. O pessoal do Conselho Pastoral tem trabalhado de uma forma muito presente. A diretoria também tem sido consistente nas suas ações. E o núcleo ministerial, os irmãos que trabalham aí liderando os ministérios da igreja, também tem sido uma grande diferença para que a igreja continue servindo da melhor forma. E nós nos reunimos nas últimas semanas, e embora tenhamos um decreto da prefeitura que não foi divulgado no site, mas foi colocado no Diário Oficial, não nos traz a segurança que queremos para oferecermos já nesse momento a reabertura dos cultos presenciais. Não no sentido de que a prefeitura não tem dado apoio nem as orientações devidas, mas por conta da quantidade que eles estão colocando permitida para que possam ter pessoas presentes no templo, nós não vemos alternativa a não ser aguardar e esperar, principalmente pelo aumento de casos na nossa região. Existe uma possibilidade, inclusive, da nossa região voltar à estaca anterior. Então, a nossa preocupação é global, ela é completa, né? Tanto a saúde quanto a economia, e nós estamos nas mãos do Senhor. Por isso, no que diz respeito à nossa parte, irmãos, nós ainda não voltaremos com os cultos presenciais, tá? Isso para preservar a integridade física de cada um de vocês. E apelamos aos irmãos que tenham sabedoria, que tenham consciência. Não é momento de pânico, não é momento de desespero. Nós temos um Deus, nós temos a salvação em Jesus Cristo, conforme vimos hoje pela manhã e hoje à noite na pessoa do Filho de Deus, nosso Senhor Jesus Cristo. Portanto, não precisamos temer, mas precisamos ser responsáveis. Então, se você pode ficar em casa, fique em casa. Tome as devidas precauções se for sair, usando máscara, usando álcool em gel. Evite o mau testemunho, até porque nós temos uma fé que precisa ser exemplar. Então, eu friso aqui, nós, no mês de junho, não voltaremos a ter encontros presenciais. Em junho, não teremos encontros presenciais. Continua da mesma forma como nós estamos fazendo até aqui. No mês de julho, nós vamos aguardar o transcorrer da situação de saúde da nossa região. Se estiver melhor, nós vamos novamente trazer uma comunicação oficial no culto aqui online para os irmãos. Fora isso, permanece como está. Ok? Então nós vamos orar agora, encerrando esse culto, e logo a seguir nós temos algumas informações importantes para você. Vamos orar? Querido Deus, mais uma vez te louvamos por nosso Senhor Jesus Cristo, o nosso Messias, aquele que veio para sanar a nossa dificuldade do pecado, nos trazer esperança, ao qual esperamos ardentemente o seu retorno, para que possamos voltar com ele e desfrutar da condição que tínhamos no jardim, agora na Nova Jerusalém, Senhor. Te louvamos pela graça que foi concedida em Cristo Jesus, ó Pai. E te agradecemos por teu Espírito Santo fortalecer a tua palavra em nossos corações. Nos abençoa nesta nova semana, nos abençoando e nos protegendo. Em nome de Jesus. Amém.
Deus abençoe a todos. Uma ótima semana. Vamos aos avisos da semana. Os Adoradores Kids têm um encontro marcado dia 27 de junho às 17 horas. Vai ser uma programação bem especial para os nossos pequenos. Os Detetives Juniores agora terão sua aula de EBD todos os sábados às 14 horas, para continuarem sua investigação na Palavra de Deus, com as professoras Cris e Alexandra. Não percam! Oportunidade para generosidade. Nosso desafio para os meses de junho, julho e agosto é socorrer a Igreja Moçambicana levando ofertas para amparar as famílias dos pastores, missionários e igrejas. Ore e entenda de Deus qual a sua parte neste projeto. As ofertas devem ser enviadas para a conta da igreja. E não se esqueça de informar o Bruno ou Orlando para que sejam destinadas corretamente. Dizimar e ofertar é um privilégio dado aos cristãos como consequência de um relacionamento harmonioso com Deus. Se você entende isso, pode entregar seus dízimos e ofertas através de depósito ou transferência bancária diretamente na conta da igreja, que aparece aqui embaixo na tela. Não se esqueça de enviar o comprovante para o Orlando ou para o Bruno, ok? Todos os nossos encontros têm acontecido virtualmente e as informações mais detalhadas são passadas nos grupos da igreja. Se você não está nos grupos e deseja participar, entre em contato conosco através das nossas redes sociais ou pelo WhatsApp 11-3964-8224. Esses foram os avisos da semana. Deus os abençoe!